Vamos falar do Enem, o Exame Nacional do Ensino Médio. Quem não estudou antes, fica se perguntando, será que ainda dá tempo de correr atrás do prejuízo? Não sei, mas a gente vai conversar com quem sabe, com quem pode ajudar você a entender melhor agora como deve ser a sua rotina e quais são as chances, né, de aprender o que não foi aprendido ou de relembrar o que tinha sido aprendido e está um pouco esquecido. O nosso convidado para esse bate-papo é o professor Eduardo Pereira, professor de redação e linguagens e um dos profissionais envolvidos no projeto Vai Cair no Enem. Professor, boa tarde, muito obrigada por sua participação com a gente aqui no Tarde Nacional. Oi, Fátima, boa tarde. É uma grande honra falar com você e com toda a sua audiência. É um prazer, um privilégio estar aqui para ajudar a garotada e compartilhar algumas ideias que a gente tem certeza podem ajudar nessa reta final, como você falou, né? Reta final, adrenalina lá em cima, a tensão crescendo, mas dá tempo sim de fazer bastante coisa ainda. Que bom, professor. A pergunta que todo mundo quer fazer é, vai cair no Enem? O que é que eu vou estudar? Vai cair no Enem essa questão, esse assunto? Professor, é muita ansiedade, principalmente nesse Enem, o segundo feito dentro da pandemia, né? Onde os alunos tiveram muitas dificuldades, aulas online, dificuldades mesmo de acesso às plataformas de ensino. Depois as aulas voltaram híbridas, presenciais ou não, os alunos das escolas públicas estão se sentindo em desvantagem em relação a alunos de escolas particulares. E eu pergunto, nesse pouco tempo que falta antes da prova que acontece agora em novembro... Bom, Fátima, eu acho que você tocou num ponto curiosíssimo e muito importante, né? Para essa geração, sobretudo nesses últimos 2 anos, o Enem foi especialmente mais difícil por conta de todos esses problemas que você acabou de citar, a questão da pandemia, o distanciamento. Você sabe que a energia da sala de aula, na união dos alunos ali, há uma facilidade muito maior de apreensão de conteúdo do que o aluno ficando em casa, mesmo que as aulas online tenham sido completas, transmitidas. Sempre há uma dificuldade muito grande, porque há muitas vozes dentro de casa, no próprio celular que ele está acompanhando a aula. Então foi especialmente desafiador. Mas olha, posso te dizer uma coisa, o aluno nunca foi tão protagonista no seu aprendizado como nesse tempo. Eu acredito, Fátima, que nesses últimos 2 anos, os alunos entenderam que eles precisavam ter as rédeas do próprio aprendizado. Eu acredito que você é muito feliz quando você diz assim, o que o aluno pode fazer nessa reta final? Na minha matéria principal, né, minha expertise em redação, eu sempre digo aos meninos que eles precisam conhecer as regras do jogo com clareza. No caso do Enem, são 5 competências para a redação, 1, 2, 3, 4 e 5. E principalmente, Fátima, e eu acho que é uma sacada muito interessante, é o fato de os alunos entenderem que eles precisam ampliar o leque intelectual deles, o repertório intelectual. Não dá para ficar esperando que o professor na escola traga um assunto para ele estudar. Ele pode muito bem determinar nessas semanas que faltam áreas fundamentais. Eu não estou dizendo temas, estou dizendo áreas. Uhum. Educação, saúde, meio ambiente, segurança e cultura, por exemplo, são 5 áreas nas quais eles podem investir. Eu tenho feito isso com os meus alunos e tenho dado bom resultado. Dentro de cada área, eles podem levantar uma grande personalidade, uma grande conquista na área e perceber qual é o grande desafio que ainda existe nessa área. Aí ele começa a não ficar mais dependente. Porque uma coisa eu te digo, Fátima e todos os ouvintes, os alunos que se preparam para o Enem, eles se preocupam e estão certos em observar as questões técnicas. Mas é impressionante como falta profundidade nas redações. Você como jornalista, grande comunicadora, deve perceber a relevância do jornalismo que leva informação para esses meninos, só que a gente infelizmente percebe candidatos mais afeitos à técnica do que propriamente ao conteúdo. E eu posso te garantir que no Enem, 80% das redações dizem rigorosamente a mesma coisa. Mas se o aluno estiver atento nessa reta final a ampliar o seu repertório de maneira, como eu falei agora, organizada, ele vai ter uma aceleração no seu aprendizado muito grande. Eu tenho certeza que vai trazer resultados para isso. Porque com as provas interrelacionadas, né, com as disciplinas sendo produzidas em conjunto, né, tem que ter um olhar mais completo do mundo. E esses Verdade. 2 anos, apesar da pandemia, ou talvez por conta da pandemia, a gente tem um conteúdo vastíssimo, né? São muitos assuntos, muitas coisas acontecendo no mundo. E eu gostei muito da sua frase de que o aluno é mais protagonista do que nunca. Então vai depender Verdade. Muito da forma que ele encarar os próprios estudos, da forma que ele se dedicar, não se fixando em fórmulas
pré-existentes, né, ao longo dos tempos, Verdade. mas criando um próprio ritmo, conhecendo, acompanhando, todas as formas de conteúdo, desde podcast, hoje que está, né, na hora do podcast, até outros assuntos. Excelente, Seria isso? excelente, excelente. Com certeza, faz. Os podcasts são uma excelente fonte de informação. E é curioso, né? A gente que tem um pouquinho mais de primaveras que os meninos, a gente aprendeu que na vida a gente dança conforme a música. Não dá nem para os meninos ficarem reclamando da pandemia, não. Quer dizer, ó, a regra é essa, foi isso que aconteceu, as escolas fecharam, é ensino híbrido, estou em casa, ok, o que é que eu posso fazer para acelerar? Uma coisa que todos os alunos precisam compreender é que a prova vai acontecer, alguém vai ser aprovado e as vagas estão disponíveis. E eles podem, eu acho muito bacana você levantar essa bola, porque eles podem avançar, eles podem conquistar, apesar das dificuldades. O Enem, ele está aproximando cada vez mais as questões da realidade do aluno. Eu gosto de pensar que, por exemplo, é curioso isso, sabe? Existem questões de história, geografia e linguagens que você não sabe se é de geografia ou se é de linguagem. Você não sabe se é de história ou se é de geografia ou de biologia, por exemplo. Porque são temas interligados, né? Por isso que esse menino, ele tem que ser aluno, mas ao mesmo tempo, ele tem que estar muito, mas muito ligado em tudo que está acontecendo. E aí vai uma dica, Fátima, eu acho que faz muito sentido. A superficialidade, né, das informações. O aluno que entender, que ele se aprofundar mais um pouquinho nas informações, ele vai levar para o texto dele uma originalidade que os outros não têm. É o que a gente chama de fugir do senso comum. Ele vai conseguir perceber. Sabe aquelas questões, Fátima, antigamente que era de interpretação de texto, que era ler o texto e responder embaixo, ler o texto e responder embaixo? Isso morreu, isso morreu. Agora as questões envolvem, além do texto escrito, o conhecimento de mundo do aluno. Isso faz uma diferença enorme. É por isso que programas como o seu acabam fazendo uma diferença enorme no resultado de um aluno no vestibular. A gente está confiante de que as redações vão melhorando a cada ano. Inclusive, professor, Verdade. a redação vai ser redação dissertativa argumentativa, né? E é no primeiro fim de semana do dia 21 de novembro, né? Isso. Então, quem tiver que ficar nervoso já fica no primeiro fim de semana, depois relaxa, porque a redação é o grande bicho-papão dos estudantes, na maioria. Muitos não têm a paixão pela leitura, pela escrita, mas para a maioria, concentrar as ideias, organizar e reproduzir isso num texto ainda é uma grande dificuldade. Você acha que nesse momento ainda adianta escrever, fazer vários textos sobre esses temas que o senhor já citou aqui para gente, as 5 competências? Como é que o aluno Assim. estuda para a prova de redação, além, claro, de adquirir esse conhecimento genérico e necessário, mais genérico Pronto. e aprofundado ao mesmo tempo, né? Pronto. Posso dar duas dicas para a sua audiência? Sim. Eu acho que vão fazer bastante diferença. Primeira delas, o texto tem que ter um projeto de texto. A gente que trabalha com linguagens, né, nós professores, vocês jornalistas, né, a gente não começa a escrever um texto para saber no que vai dar. A gente já começa com planejamento. É fundamental isso. A maioria dos alunos não faz isso. A maioria dos alunos começa pela introdução. Na verdade, uma vez que você faça um projeto de texto, você ganha muito tempo lá na frente, porque você já sabe aonde quer chegar. Uma maneira muito simples, quem está nos ouvindo, papel e caneta na mão. Pega isso, 5 perguntas. O que, quem, por quê, como e como resolver. Vou repetir. O que, quem, por quê, como e como resolver. Qual a situação problema, qual o agente da situação problema, pode ser mais de um, então tem uns agentes, o que os motiva, por quê, como essa situação problema impacta a sociedade e como resolvê-la. Se o aluno responder essas 5 perguntas, ele vai levar 2 minutos para fazer isso antes da prova. Se ele responder essas 5 perguntas, a redação está completa, completa. Ele vai pegar, é só pegar esses elementos e montar o texto. É impossível dar errado. Uma outra dica que eu posso dizer para os meninos é que a gente estuda a redação fazendo redações, mas ele pode mudar o foco. Nessa reta final, ele pode trabalhar o microtexto. Em vez de trabalhar a redação completa, se ele começar a trabalhar os parágrafos, ele vai ter uma vantagem enorme. Ele pode fazer um parágrafo por dia, sabe? Dividir em 3 partes, aquela frase núcleo inicial, que apresenta a ideia do parágrafo, uma ampliação e o um encerramento. Se ele fizer isso todos os dias, e os assuntos podem ser os mais variados, ele pode assistir na TV, olhar os trend topics do Twitter, para se inspirar e colocar ali a defesa de opinião.
as pessoas às vezes esquecem, mas a dissertação argumentativa, ela pressupõe a defesa de uma opinião bem embasada. Se ele começar a trabalhar isso, o microtexto todos os dias, quando ele partir para o macro, ele vai ter muito mais facilidade. O problema é que os alunos não têm como separar uma hora por dia para fazer uma redação. Mas um parágrafo eles conseguem. Se ele colocar esse plano de texto, esse projeto de texto que eu falei, e treinar pelo menos um parágrafo por dia, quando ele partir para a redação, que deve ter 4 parágrafos. Introdução, desenvolvimento 1, desenvolvimento 2 e conclusão, ele vai ter muito mais facilidade. Redação pode não ser um bicho papão, se o aluno usar as técnicas corretas. É, porque... Espero ter ajudado. Porque escrever não é só inspiração, não. Tem toda uma técnica, né? E o senhor acabou de citar aí também o que todo jornalista faz, né? A gente tem no lead que responder todas essas perguntas. Exatamente. O lead é o começo da matéria. Para o nosso leitor se interessar pelo texto, a gente tem que dizer lá quando, onde, porquê, né? Como. Perfeito. Depois a gente vai detalhando. Então, agora, professor, vamos falar um pouquinho sobre esse projeto Vai Cair no Enem. Como é que está funcionando? Eu sei que reúne professores de todo o país, várias disciplinas, usando vários sistemas, né? Usando a multimídia para trazer o aluno para dentro do Enem. Como é que funciona? Eu acho muito bacana. Nós temos um perfil no Instagram, nós também temos o nosso canal no YouTube, que tem feito uma diferença, Fátima, enorme, graças a Deus, na vida de muita gente. O objetivo do Vai Cair no Enem é justamente esse. É agregar conhecimento, profissionais de todo o país, envolvidos no Enem especificamente, e a gente contribui, nós fazemos lives constantemente, estamos sempre disponíveis, colocando dicas para os alunos, fazemos aulões. Eu fico muito feliz quando eu faço os aulões, porque eu conheço gente do Brasil inteiro. É muito interessante, né, a gente compartilhar o conhecimento. Uma coisa que eu aprendi, Fátima, é que quanto mais a gente ajuda as pessoas, mais o bem volta para a gente. O Vai Cair no Enem, na verdade, é uma grande família. E a gente, cada ano, a gente tem o privilégio de ajudar muita gente. E os resultados são maravilhosos. O que eu acho mais legal nesse processo todo é que o Vai Cair no Enem, ele tem ajudado alunos de todos os níveis. Sabe, aqueles alunos que se preparam há muito tempo e aqueles alunos que estão voltando a estudar agora com muita dificuldade, eles vão conseguir dicas de todas as disciplinas, como essas que eu dei aqui rapidinho para vocês, mas de maneira muito pontual, muito específica e uma interação muito bacana. É um projeto do qual eu me orgulho muito de fazer parte. Convido todo mundo aí para seguir a gente no Instagram e no YouTube, Vai Cair no Enem. É só colocar Vai Cair no Enem que está lá, né? No Aparece YouTube. Lá, com certeza. Tá. E esse contato aí, os aulões vão acontecer quantas vezes ainda? Não é diário, né? Não, a gente tem normalmente até o Enem, eu acredito que nós teremos aulões, vários alunos expressos. Só entrar que ele vai pegar todo o calendário da gente. Todo o calendário. A gente está sempre fazendo aulão de várias disciplinas. Geralmente, Fátima, são 2, 3 disciplinas no mesmo aulão. Aí os alunos vão fazendo perguntas ao vivo, a gente vai respondendo. E todos esses aulões ficam disponíveis no nosso canal no YouTube. O meu, inclusive, eu já fiz. Está lá disponível com muitas dicas, muitas orientações. Pode me seguir também, é Dupe Santos, tem várias dicas também. Tá certo. E além de focar no Enem, vocês também estão dando uma atenção para quem vai fazer o vestibular mais tradicional? Aí é curioso, né? Porque, por exemplo, a minha disciplina, é curioso, sabe, Fátima? Porque os padrões que o Enem estabelece para uma redação de alto rendimento são padrões que vão servir para o aluno em qualquer concurso, para você ter uma ideia, sabe? Então, por exemplo, o cara vai fazer SP7, o menino vai fazer ITA, INE. O aluno tem vontade de fazer concurso da Polícia Civil da Bahia. Se ele assistir a essas aulas, 90% é a mesma coisa, rigorosamente a mesma coisa. Eu diria que a diferença do Enem para outros concursos em redação, que é a minha área, é a exigência da proposta de intervenção que tem que ter. Os outros concursos normalmente não trazem essa exigência. Mas os padrões são universais, né, Fátima? A gente sabe que um texto bem escrito, ele tem que ter começo, meio e fim. Tem que ter uma boa fundamentação, domínio de outras áreas do conhecimento, um domínio excelente das questões linguísticas, e tudo isso é contemplado no Vai Cair no Enem, lá, a gente orientando. Professor, você comentou que aquele esquema de interpretação de texto, por exemplo, né, tem lá no texto, depois responde as questões a seguir com base nas informações do texto, isso já morreu, né? O Enem traz outra...
história agora. A sua disciplina é também de linguagens, né? Sim. E eu queria perguntar, é o que agora exatamente que vai cair no Enem, a prova de linguagens? Como é que é feita esse teste de conhecimento? Tem texto, tem interpretação, tem muito mais gramática, é tudo misturado? Pergunta boa, acho, mas na verdade a gramática sempre vai ser relevante, principalmente na redação, né? Quem diz que gramática não pesa mais no Enem não está mentindo. Só que nas questões da prova de linguagens, na verdade, o que mais pega é a capacidade do aluno de compreender compreender os diversos gêneros. Por exemplo, pode ter uma questão que é um texto de WhatsApp, pode ter um poema, pode ter uma publicidade, uma propaganda. A capacidade do aluno de compreender aquele texto, as diversas vozes presentes no texto, e principalmente o aluno precisa entender que na hora da redação é norma culta, é norma padrão. Ele vai ter que usar o que ele vai criar. Entretanto, na prova de linguagens, ele precisa compreender. Você imagina uma música do Luiz Gonzaga, que ele canta Riacho do Navio, o rio Pajeú vai despejar no São Francisco e o rio São Francisco vai bater no meio do mar. Ele não completa a frase, mas nem por isso esse texto é menor que um texto de norma culta. O aluno tem que entender que são variantes linguísticas adaptadas a um interlocutor específico. É como você, por exemplo, que no seu programa, tenho certeza, você trata com pessoas de vários matizes. Então, de repente, você vai dispondo sua linguagem, claro, para que o seu ouvinte compreenda toda a conversa. O que a gente faz na prova de linguagens com o menino é que ele compreenda isso. Agora, claro, volto a dizer, é preciso uma boa capacidade de interpretação, porque interpretação, Fátima, também se treina, né? O menino, na hora de interpretar, ele precisa ter um conhecimento de mundo amplo, precisa ter uma percepção da intenção do outro, né? E aí a gente vê, eu vi um anúncio esses dias, eu achei tão interessante, só para te dar um exemplo do que pode aparecer no Enem, tá? Havia uma garota muito magra, pele e osso, se olhando no espelho, e no espelho tinha uma garota acima do peso. E ela se olhava e se via acima do peso. Eu nem precisei falar, quando eu mostrei a imagem, meus alunos falaram: trata a questão do drama da anorexia. Por quê? Porque a garota anoréxica normalmente se vê acima do peso. Não tinha nada escrito. Era um texto não verbal, apenas a imagem. Mas essa capacidade de conhecimento de mundo, o aluno vai ter que desenvolver isso. Uma dica que eu posso dar para a tua audiência é: na hora de fazer as questões, o ideal, primeiro, ler. Antes de ler o texto, lê o enunciado. Porque se você lê o enunciado, você já sabe qual é o objetivo que você precisa alcançar no texto. Geralmente, alguns alunos primeiro leem o texto para depois ler o enunciado. A ordem correta para ganhar tempo é ler o enunciado, ler o texto, aí sim vai para as questões. É interessante essa dica, porque você já foca naquilo que está pedindo, né? Exatamente, exatamente. Professor, estou muito feliz com a nossa entrevista. Então, vai ser muito bom se nós pudermos contar com a sua participação mais uma vez aqui na nossa programação. Vai ser Muito uma honra, viu? obrigada. Vamos ter, Pode comigo, vamos treinar aí, né? Então, a dica do professor é essa, né? Treinar, fazer parágrafos, se antenar aí para todos os assuntos, né? Assistir. E você que está assistindo série aí, ao invés de estar estudando, tenta interpretar bem aí os caminhos, os mistérios, né? Vai interpretando aí para poder exatamente. desenvolver esse lado interpretativo que vai ser cobrado, hein? São 45 questões, né, professor, de linguagens. Exatamente. Então, dia 21 de novembro, você tem um tempinho. Professor, muito, muito obrigada. Foi um prazer Uma honra. recebê-lo aqui. Um abraço. Foi uma honra. Um forte abraço, abraço para todo mundo. Deus abençoe. Nós ouvimos aí o professor Eduardo Pereira, que é professor de linguagens, redação e linguagens, e também é um dos profissionais envolvidos no projeto Vai Cair no Enem, que você pode acessar pelas redes sociais. É só escrever lá, Vai Cair no Enem.